Fala aí pessoal, tudo bem? Kleber Silva aqui do blog Minha Lavadora. Gente, essa lavadora aqui, ó, Electrolux LT10B, fazendo um barulho muito forte na centrifugação. A gente vai estar solucionando ele, vou estar mostrando aqui no vídeo também esse barulho, tá? E de repente você possa estar com esse problema. E se você tiver vontade de entender como é que resolve e soluciona, eu vou estar deixando aqui o nosso link aqui de contato na descrição para você estar entrando em contato, falando com a gente, de repente aí, tirando todas as suas dúvidas.